E eu sou a Linda, você está começando mais um vídeo aqui no canal. Mas antes de tudo, roda a vinheta! Como vocês já estão vendo aí no título, eu vou fazer slime de novo, porque eu tô amando fazer slime. Mas eu nunca tinha feito slime no canal, nunca mesmo. Agora eu tô fazendo bastante, porque eu tenho bastante ingrediente, eu só tô aqui gasta. Aí eu, tipo assim, como eu tô muito indecisa entre as cores, mas eu tô aqui, vou fazer azul, vou fazer preto, fazer amarelo. Eu não sei, gente. Se fossem vocês, coloquem nos comentários, se fossem vocês. Ó o desastre. Peguei. Se fosse vocês fariam ou usariam qual? Preto, azul, amarelo. No caso aqui, eu vou usar esses dois, pra mim ver qual cor vai dar. Eu poderia muito bem misturar os três. Ai, tô aquela em dúvida. E olha aqui, só pra piorar, dúvida no glitter também. E agora, gente? Mas vamos lá. Vamos dar uma melhorada aqui, porque você não tá boa em decisão não, viu, Brenda? Gente, será que tá muito perto? Vou dar uma agitadinha. Eu acho, tenho uma certezazinha que assim ficou melhor. Se dá uns tremidos e não liga não, porque a câmera tá aqui em cima da mesa onde eu vou fazer o slime. Aí quando eu for mexer, vai fazer uma... Eu vou mostrando assim pra vocês, porque eu não sei que se eu botar aqui embaixo não vai ficar com uma visão boa. Mas vamos tentar, né, colocar aqui embaixo pra ver se fica com uma visão boa pra vocês. Mas, tipo assim, se eu botar aqui embaixo, vocês não vão poder me ver. Não vai nada, não. Quem quer ver você? Pronto, gente, eu acho que assim ficou melhor pra vocês verem o que vai acontecer aqui embaixo. Eu ainda tô com um pouco de dúvida, mas vamos começar. Ó, gente, eu vou dizer uma coisa pra vocês. Eu vou colocar eu e minhas dúvidas. Eu vou deixar aqui mesmo, mas vai dar pra vocês verem. Olha. Eu não quero slime muito grande, mas aqui tá bom, nessa quantidade. Minha mão. Daí você acaba de começar o vídeo, já não tem muita cola aqui dentro ainda. Espero que ela dure bastante. Bastante mesmo. Vou mostrar meu rosto de jeito, né? E espuma de barbear. Agora vamos... Tá bom aqui, né, gente? Vamos mexer. Deixa eu pegar aqui pra vocês verem como ficou. Vamos pegar a colher e vamos mexer. Ela fica bem cremosa, gente. Fica bastante cremosa. Gente, foi uma entrevista rapidão aqui. Gente, tá tendo altas entrevistas que tem Júnior tá querendo entrar aqui dentro. Quem não sabe, Júnior é meu irmão. Aí ele bateu aqui, ele queria entrar. Gente, ficou bastante cremoso, olha. Muito cremoso mesmo, mas tá bem legal. Gostei bastante. Hora da tinta. Uma coisa que eu fico bem em dúvida. Eu vou botar pouco azul pra mim ver se fica uma cor azul bebê. Peraí que tá caindo. Na hora que cair, eu misturar, eu mostro pra vocês. Peraí. Nossa, eu botei pouco. A tinta ficou muito escura. Ai, tomara que ela azul fique clara, porque eu quero que pegue o amarelo também. Não quero que fique só... Ai, mas tá enclarecendo. Olha, vai olhando aí pela lateral. Peraí que eu vou... Com uma cor bem azul bebê, gente. Ficou muito, tipo assim, um azul marinho. Tá muito legal mesmo. Ó, me melei toda. Mas é a vida, né? Agora vamos colocar o amarelo também, que tem pouco, mas temos. E eu não sei se isso aqui é uma espécie de tinta ou uma cola com cola colorida, cola com tinta. O que eu ia fazer? Se eu botar o amarelo, que cor vai ficar? Tá na luta aqui pra sair. Tá calor. Tá bom, vou deixar só isso. Caiu bastante, gente. Não bastante, aquele bastante. Caiu aqui, bastante aqui na colher. Mas não vai mudar nada, eu acho. Que susto, gente. Ficou um...
Meu Deus. Caguei aqui tudo, ó. Nossa, a gente ficou uma cor muito legal. Um azul muito diferente. Um azul que eu nunca vi. Ficou tipo um verde, olha. Ficou tipo um verde bem divertido. Toda vez eu botar a câmera errada pra eu mostro meu rosto. Ah, o glitter, gente, eu vou botar o dourado mesmo. Ou boto dois? É, eu vou botar os dois, simples e fácil. Um pouquinho de dourado. Pus. Um pouquinho de roxo. Glitter roxo. Tá até acabando. Ó, pera aí, galera. Eu vou te mostrar o tanto de glitter que minha mãe gastou pra fazer um trabalho de escola. Ai. Olha o tanto, gente. O tanto. Mas ficou bem legal mesmo. Eu vou entregar amanhã esse trabalho. Foi pra nota. Mas ela disse que ela vai me dar mais glitter. Então, eu fiquei despreocupada. Mas na hora que ela colocava assim, eu ficava assim, meu Deus. Eu vou ficar sem glitter. O prata, eu gastei todinho. Nossa, gente. Porque toda vez que a gente tá misturando glitter na slime, fica com um efeito legal. Mas depois ele dissolve na cola, some. Hora de pôr o ativador. Nossa, hora do ativador. O ativador não fiquei em dúvida porque só tinha um, né? Mas, tipo assim, antes eu fazia slime assim. Primeiro eu botava a água borricada toda. Quando era muito, eu colocava tudo que eu necessitava de água borricada. Depois eu vinha com bicarbonato de sódio dissolvido na água, entendeu? Que eu vou colocar bem pouco. Porque o bicarbonato de sódio junto com a água borricada, ele faz efeito muito rápido. A gente tem que ficar muito esperta. Porque, tipo assim, senão não vira slime. Fica uma gororoba. Tá vendo? Tem que ficar muito esperto. Gente, eu vou trocar essa espátula. Porque, pra quem não sabe, ó, eu faço slime com essa espátula. Mas todo mundo sabe que eu não termino o vídeo inteiro com ela, não. Mas deixa eu terminar aqui de mexer. Que se eu parar aqui, eu encher de bolotinha. Porque, olha, gente, do nada, umas gotinhas que eu coloquei. Umas gotinhas simples e fácil. Muito simples. Oh, muito pouco. Já tá virando slime. Já estamos aqui com a slime quase pronta. Eu dei uma cortadinha aí pra... Aqui dentro tá muito calor, gente. É muito bom a sensação de você mexer slime com a colher. Mas eu tô querendo muito pegar com a mão. Então eu vou passar um pouco de bicarbonato de sódio na minha mão. Pra não grudar. Mas eu não sei que isso não vai funcionar mesmo. Mas eu vou fazer. Vamos por aqui. Na minha mão. Gente, tá funcionando. Mas não vai funcionar isso aí com a slime toda, né? Certeza. Porque, olha, tá muito elástica. Mas, gente, tá super grudenta. Super mesmo. Eu tenho uma slime que ela tá super boa. Aquelas outras de 1 quilo, eu não entendo. Slime, eu teve uma slime daquelas que eu fiz de 1 quilo. Aqui eu botei laranja, que ela ficou do laranja, não sei porquê, sendo que eu nem tenho tinta laranja. Ela ficou laranja. Aí eu fiquei sem mexer nela um bom tempo. Ela mofou. Eu não entendi, gente. Encheu de negocinha. Eu não entendi. Se vocês sabem o que é isso, deixem nos comentários pra mim ficar sabendo. E pra quem não sabe, eu tenho uma coisa. Todo mundo deve saber, né? Porque pasta de dente, ela amolece slime. Todo mundo deve saber. Por isso que tem gente que põe pasta de dente dentro do slime na hora que tá fazendo pra facilitar na hora de amolecer. Entendeu? Ui, esse negócio tá me incomodando aqui. Ai, tá bom. Gente, que ficou muito negociado. Ela não tá dando ponto. Mentira, que tá assim, gente. Como é que isso aqui não vai dar ponto? Se isso aqui não é dar ponto, eu não sei o que aqui não é. Dá ponto. Não, mas agora foi mancada minha. Na slime de 1 quilo, aqui em casa tinha bicarbonato de sódio. Mas eu não sabia, não. Minha mãe do nada falou, Brenda, e o bicarbonato de sódio? Aí eu parei pra pensar, mas não tem, mãe. Aí ela, tem sim. Aí, do nada, eu falei, mãe, não acredito que aqui em casa tem bicarbonato de sódio, a gente tá sofrendo, gastando nossos braços. O vídeo pegou, bota aí, 10 minutos, só de eu mexendo aquilo ali de água borricada. Porque água borricada não deu ponto rápido por causa da água borricada. Eu já tirei ele todinho na colher. Eu não sei como é que eu vou desgrudar isso da minha mão, mas eu vou dar um jeito.
vou pôr logo um pouquinho de bicarbonato de sódio aqui. Nossa, gente, tá muito legal. Bom, por enquanto eu vou falando aqui, né? Vocês se inscrevem no canal, tá, gente? Ó, deixe seu like rapidinho, ó. Esse tempo que eu estou conversando aqui, você deixa logo seu like, se inscreve no canal. E, mais importante, me siga no Instagram. Gente, eu acho que vocês ficam perguntando, essa menina não tem Facebook? Porque tem gente que não tem Instagram. Eu tenho Facebook, sim. Eu tenho 2 Facebook. Mas o que eu mais uso é Brenda Almeida. Mas para aqueles que... Ah, sei lá, se você quiser pesquisar o outro também, pode pesquisar, é Brenda Assis. Eu tenho Brenda Almeida e Brenda Assis. Gente, por acaso, gente, é muito difícil pra mim falar a palavra por acaso. Mas, vamos lá, né? Vou desgrudar tudinho da minha mão, depois eu vou mexer pra vocês e fazer os testes. Gente, só pra dizer, eu aprendi a fazer uma manobra com slime. Gente, eu tô muito feliz por isso. Vou ver se eu consigo mostrar pra vocês a minha linda manobra. Décadas eu olhando essa manobra, só olhar, tentando aprender olhando. Mas nunca ia conseguir. Gente, a slime abriu do nada. Eu botei ela redonda, ela ficou oval assim, abriu. Cara, acabou de fazer. Nossa, tá muito boa essa. Minha primeira vez fazendo slime foi slime sem cola. Eu fiz slime clear, sem cola, sem glitter, sem nada. Aquelas, né? Porque antes eu não tinha ingrediente nenhum pra fazer slime. Só tinha cola, mas eu não queria gastar minha cola, entendeu? Pera aí, gente, que eu vou jogar um pouquinho de água boricada aqui na minha mão. Água boricada e bicarbonato, tudo junto. Pra não grudar, porque eu não tô afim de desgrudar de novo, não. Ai. Gente, ela ficou muito boa. Agora vamos ver, olha. Estica. A manobra que eu aprendi é muito simples. Você vai jogar pra cá e puxar, ó. Pam, pam. Joga rapidão, simples e fácil. Você pode impressionar qualquer um amigo com uma coisa tão simples. Ai. Eu amo esse barulho, olha, gente. É muito maravilhoso. Deixe seu lindo like e se inscreve no canal pra você ficar... Mas agora não esquece de ativar o sininho, tá? Pra não ficar por fora de nada. Mas se você já foi inscrito, já tem o sininho ativado e não tá recebendo os vídeos, sabe o que você faz? Você desativa o sininho e ativa de novo. Bora ver. Ó que barulhinho. Super clique. Esticando bastante. E uma cor maravilhosa. Olha que azul marinho mais grande. Pra vocês aí na câmera, eu tô olhando pela câmera, tá azul, mas aqui pra mim tá verde. Então, mas tá meio enganoso. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um beijão, até a próxima.